Ok, estamos de volta. Olá, Lola, põe o teu vídeo, põe o teu vídeo, que eu quero dizer uma coisa. Lola, estás-me a ouvir? Alô? Ah, estás aí, Olá. ok. Lola, tu és um livro aberto. Eu. Tu és um livro aberto. Por quê? Eu sei exatamente o efeito que todo o que digo tem em ti. Es verdad. Imediatamente. ¿Eso es bueno o malo? És muy bueno. Exactamente lo que pasa. Es verdad. Sí. Soy transparente, no lo puedo evitar. Completamente. Esa es muy buena, muy buena. Gracias. Es muy expresiva y eso te ayuda mucho. Porque si tienes algo bueno para comunicar, es fácil comunicarlo. Si no eres tan expresiva, es más difícil, ¿no? Verdad. Gracias. Muchas gracias. Ok, pessoal. Então, eu estava a falar de multinível e vou dizer uma razão muito simples que eu estou a falar nisso, é que todos nós que estamos aqui vimos dessa área, mais ou menos, né? E estamos a trabalhar todos numa empresa de multinível chamada Empower Network. Okay? Por isso, é importante nós termos isto bem consciente. Eu estava a falar da questão do que é duplicável, do que não é duplicável e do que produz os resultados. E estava a dizer que aquilo que os líderes fazem, na verdade, não é aquilo que ensinam. Não é porque eles não queiram ensinar, têm boa vontade. Mas é que é impossível ensinar. Como o exemplo que eu estava a dar da Ania, ensinar como é que faz o vídeo. Claro, nem ensina nada. Diz meia dúzia de coisas que ela acha que é, mas não é isso que produz o efeito. Quando naqueles momentos-chave em que tu estás a falar, o teu miúdo está lá ao fundo e começa a se rir com aquela cara dele, aquela expressão dele, é que tem um efeito brutal. Nunca podia ser ensaiado, nunca podia ser organizado num roteiro ou num guião. Impossível. Mas é isso que funciona. E isso não é duplicável. E estamos aqui a falar acerca do que é ou não é duplicável. Pessoal, e o que funciona, o que não é o que funciona, o que faz a coisa funcionar não é duplicável. O que faz um e-mail funcionar, mandar um e-mail é duplicável. Mas o que faz o e-mail funcionar não é duplicável. Porque ninguém é duplicável. Ninguém consegue fazer uma fotocópia minha, ou da Ania, ou do Carlos Barradas, ou do Paulo, ou da Lola, né? Ninguém consegue. Nem é bom. Porque é que devemos ter duas Anias? Uma já chega, né? O mundo já está. Já não precisa de mais Ana, já tem uma para cumprir a missão dela. Agora precisa de outras pessoas, precisa do Manel e do António e do Joaquim e de toda a gente. E é isso faz a diferença. Agora, precisamos tomar bem atenção a uma coisa. Isto é muito importante. Há muitas pessoas novas a chegar à equipa, a chegar aqui. E podem vir a pensar coisas diferentes, porque vêm de outros registros, né? Aquilo que eu estou a dizer hoje é especialmente para essas pessoas novas. O que eu estou a dizer, muitas pessoas que estão cá já ouviram várias vezes, né? E já sabem que é assim. Mas algumas pessoas não ouviram, e mesmo quem já ouviu, às vezes precisa ouvir de novo. Mas eu vou falar em relação a grupos e em relação a sistemas, né? E podem bem escrever, porque é a realidade. Tribo não é um sistema de marketing multinível. Não é. Né? Porquê é que não é um sistema de marketing multinível? Porque um sistema, por natureza, coloca as pessoas dependentes do sistema. Se usas o sistema, fazes o negócio. Se não usas o sistema, não sabes. Porque as coisas estão no sistema. Então, aqui não há sistema. Todos os recursos tecnológicos que nós usamos, que são muitos, porque fazemos internet marketing, não pertencem à tribo. E nunca vão pertencer. Nunca! Porque amanhã a Lola zanga-se comigo, acha que eu tenho umas ideias estranhas e que ela tem umas ideias diferentes e vai-se embora para fazer outra coisa. Não há problema nenhum. Vai à vontade dela, vai à vida dela. E não precisa de mim para nada. Porque não está no meu sistema. Eu não tenho sistema nenhum. O que ela faz, o que ela pode fazer, está na internet por todo lado. O blog está lá na Empower, o autoresponder está lá no Aweber ou no MailChimp. Sei lá, os formulários do Google, os níveis, está lá nos formulários do Google, okay? Ela vai lá e tira-os e usa, né? Então não depende de mim para nada. Okay? Isto é independência, isto é autonomia, isto é trabalho de equipa.
trabalho de equipa. Trabalho de equipa não é de dependência. Quer dizer, se nós falarmos de uma empresa, isto é importante dizer, se nós falarmos de uma empresa que tem um projeto da empresa e depois reúne uns funcionários, empregados, para, em equipa, desenvolverem o projeto da empresa, isto é uma equipa. Vão ver, é um trabalho de equipa. As pessoas dividem as tarefas entre eles, têm uma organização e entre todos constroem algo. Não é? Algo para quê? Para a empresa. É? No multinível, como é que funciona? E essas pessoas vão ajudar esse líder a realizar a sua visão. Isto é típico do multinível. Eu crio um sistema. Eu vou ajudar essas pessoas a realizarem a minha visão. É de que forma? Imagina. Conseguem-me ouvir, pessoal? Eu acho que está aqui com os cortes quaisquer. Não conseguem ouvir? Neste momento estamos a ouvir. Neste momento estamos a ouvir. Ok, ok. Então mas estava a dizer. Teve uns cortes aí, sim. É, ok, ok. Eu estava a dizer que é importante a gente perceber estes conceitos, né? Porque das ideias vêm as decisões e as ações. Então, imagina ligar o vídeo. Vai lá. Peraí. Eu vou desligar o vídeo a ver se o áudio melhora. Eu desliguei o vídeo a ver se o áudio melhora. Imagina que eu tenho uma visão. Eu quero fazer determinado tipo de coisas. Ou quero ser determinado tipo de pessoa. Está a cortar, não é? Está a cortar. Não, está bom, está bom. Está bom, ok. Então, agora cortou. A gente precisa falar dela e arranja. Agora cortou. Olha, Rui, se tu baixares a definição, se ajustares a largura de banda, pode ajudar. Sabes como é que se faz isso? É, estou a ver, estou a ver. E nos tracinhos metes só. Cancelar. É o meu computador, sabes? É este computador que não está operacional. Mas agora está bom, está bom. Não está bom. Ok. Então isto faz-me perceber a diferença. Trabalhar nesse objetivo ou pela empresa ou pela liderança da empresa. Então tenho uma quantidade de pessoas a trabalhar. E essas pessoas precisam ter as condições para poderem realizar. Eu, dono do sistema ou dono da empresa, eu tenho todo o interesse em ajudar as pessoas que trabalham comigo, na mesma equipa, a realizar o meu objetivo, a ajudá-las a realizarem melhor o meu objetivo. Certo? Então tenho sistemas, tenho ferramentas, quero que seja tudo fácil para elas. Quanto mais fácil for para elas, melhor é para mim. Certo? Porque mais facilmente elas me podem ajudar a realizar o meu objetivo. O que acontece se uma destas pessoas, desta equipa, está desenhada para realizar os objetivos do chefe, ou do líder, ou do patrão? O que acontece se uma pessoa destas tiver os seus próprios objetivos? Complica. Então, essa equipa passa a ser disfuncional. Porque começa a haver uma pessoa lá que está a trabalhar nos seus próprios objetivos, porque os tem. Tem a sua visão, tem a sua maneira de pensar, tem os seus próprios sonhos, os seus próprios projetos, as suas próprias ideias, e quer trabalhar nelas. E quer fazer isso de uma forma que se sinta confortável e fazer isso à sua maneira. Esta pessoa não pode trabalhar nesta equipa, porque tem outro objetivo. Não é o objetivo do chefe.
nem do líder, nem do empresário, nem do patrão. É o seu. E então o que é que faz o chefe, ou o líder, ou o empresário? Evita a todo custo que exista dentro da sua equipa pessoas que têm objetivos diferentes e têm as suas próprias ideias. Por isso é que não pode, por um façam bem as coisas que lhes dizem, porque isso vai ajudar a mim, do chefe, ou o dono, ou o patrão, a realizar o meu objetivo. Técnicos. E os técnicos aprendem a fazer coisas. Como é que se manda um e-mail? Assim, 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 assim. Como é que se gera contactos? Assim, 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 assim. Como é que escreve um artigo no blog? Assim, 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 assim. Melhor, se não for preciso escrever artigo, melhor ainda. A gente arranja pessoas para escreverem para nós. Vamos ver? Para evita a pessoa ter que fazer o seu próprio trabalho de desenvolvimento e ir atrás da sua própria visão. Mantém a pessoa ocupada a realizar a visão de outra pessoa. Isto é errado? Não é errado. Não é errado. É um formato. É uma forma de fazer. Okay? Não é nada de errado. É como é. Vamos ver? É assim. O problema que pode haver é uma pessoa trabalhar num tipo de equipa deste género a pensar que está a realizar o seu próprio objetivo. Porque não está. Está a realizar o objetivo de outra pessoa. Por isso é que neste tipo de modelos, que acontece nas empresas e acontece também muito no multinível, tem um líder que tem o seu sistema e quer que toda a gente o ajude a realizar a sua visão. Volto a repetir, não é errado, não tem nada de errado nisto. As empresas existem e são boas, não é? É fantástico. Não tem nada de errado. A única coisa que pode haver de errada é que quando a pessoa vem, venha no pressuposto de realizar o seu sonho, a sua visão. E afinal vai trabalhar no sonho do outro. E se tentar fazer o seu, é despromovido. Não faças, como se diz sempre, não engenheires, não inventes. Não é? É a linguagem típica deste padrão. Não inventes, porque está tudo inventado. O que tu fazes, ou o que tu queres fazer, não é duplicável. Ou seja, estás a fazer coisas fora daquilo que serve o sistema. E quando se diz trabalhar na equipa, significa trabalhar para realizar o sonho da pessoa que criou essa equipa. É típico e é normal. Okay? Mas isto é trabalho em equipa? Sim, é uma forma de trabalho em equipa. Que as pessoas, como nas empresas, é tal e qual como uma empresa. Tem, e a estrutura é igual. Tens um líder, um chefe, depois tens um conselho de administração, e depois tens os chefes de secção, e depois tens os trabalhadores. Né? E os trabalhadores são descartáveis. Aliás, todos são descartáveis. Todos. Se alguém não está a concorrer para o objetivo daquela empresa, vai embora. E entra outra pessoa. Por gente nova. Esta gente nova que vai entrando, a maioria vai embora, né? Porque na realidade não realizou os seus objetivos. Estão a trabalhar nos objetivos dos outros. Mas, como há sempre um fluxo constante de pessoas a entrar, na percentagem, na média, acaba por ficando alguns. E estes alguns vão dentro do sistema, vão ajudando a construir este sistema, e essas pessoas depois são os líderes, são aqueles que estão nos patamares mais elevados. E é assim que funciona. Se algum destes líderes tiver a sua própria visão, que naturalmente vai desenvolvendo, porque teve que fazer um trabalho fora do que é ensinado no sistema para ter aquela posição e ganhar aquele dinheiro, é normal e natural, quando chega a uma certa posição, aquela pessoa realmente tem uma visão, vai embora. E se vocês repararem, todos os líderes vão embora. De todos os sistemas. Não fica nenhum. É sempre assim. É sempre assim. Não quer dizer que o sistema acabe. Não. Vão todos embora e vêm outros. Estás a ver? Que eventualmente também se vão todos embora. E então vêm outros. Não tem problema nenhum. O sistema não acaba. A empresa não acaba pelos empregados a entrar e a sair. Mas tem um nome, chama-se máquina de ralar pessoas. É um nome técnico. Okay? É um nome técnico. Okay? As pessoas entram. Perdona, Rui, são... máquina de? Sim. O que se faz com a carne.
Máquina de ralar pessoas. Picar pessoas. Sabes com a carne picada? Sabes? Sabes lá das hamburguesas com carne? Sim. Sim. Ok. Essa carne de hamburguesa picada. Listo, listo. Okay? Gracias. É esta. As pessoas entram de um lado e saem do outro lado picadas. Okay? Sim, sim, sim. Ok, ok. Sirve para isso. Né? Serve para isso. As empresas servem para isso. Nós estamos a falar constantemente de empresas por causa do mesmo. As pessoas estão lá uma semana, um mês, um ano, 10 anos, 50 anos. No final, passou a vida e andaram a trabalhar nos sonhos das outras pessoas. E nós estamos a dizer isso constantemente nas empresas, nos empregos. Não é? E depois vão para o multinível e é igual. Pior. Põem um rótulo diferente de liberdade e de autonomia e pensam que o que está dentro da garrafa é diferente, mas o que está dentro da garrafa é igual. Vão beber a mesma coisa porque o rótulo mudou, as pessoas acham que é outra coisa, mas não é. Então, eu falo muito nisto, falo nisto há muito tempo, não é agora, falo nisto há muito tempo. O que nós fazemos na tribo, pessoal, prestem atenção, não é nada disto. Não há um grupo, não há um sistema, não há nada disto. O que há, vou dizer o que é. É uma quantidade de pessoas que muitas delas nem ganham dinheiro umas com as outras, estamos aqui porque gostamos uns dos outros, partilhamos destas ideias de liberdade e de desenvolvimento pessoal e de aquisição de competências. Queremos todos crescer o máximo que a gente possa, sabendo que o dinheiro vem do crescimento pessoal. Isso a gente sabe. Então, focamos tudo onde? No crescimento pessoal. Que inclui crescimento, a aprendizagem de coisas técnicas, faz parte do crescimento. É crescimento pessoal. Aprender uma nova língua é crescimento pessoal. A Lola sabe português. Não fala, mas é só porque ela não quer. Porque quando ela começar a falar português, ela fala, porque ela já tem o vocabulário todo. Está farta de ouvir português, não é? Está-se a rir, porque é verdade. Não é? Aprender línguas novas é crescimento pessoal. Superar desafios é crescimento pessoal. E superar desafios é uma coisa muito importante. Quando a gente diz assim, está a papinha toda feita, desconfia. Alguém não está a querer que tu te desenvolvas. Está-te a dar a papinha toda feita. Então a gente não dá. Eu gosto muito da imagem dos pilares e da ponte, né? Nós falamos sempre disso. Nós, na tribo, temos pilares. A ponte não está feita. Cada um tem que fazer a sua. Passar de um ponto A ao ponto B, cada um tem que fazer esse trabalho. Ninguém aqui está interessado em manter um sistema. Não existe. Não há sistema nenhum. Ninguém aqui está interessado em manter uma equipa. Não há equipa nenhuma. O que há é um conjunto de pessoas que comungam da mesma visão, dos mesmos valores e acreditam no crescimento pessoal como forma de ganhar dinheiro. A única coisa que nos une aqui todos é isso. Já repararam? Está aqui a Anha, que vem de um lado. Está aqui o Carlos Barradas. Bem, o Carlos Barradas foi inscrito por mim. A Lola vem de outro sítio. Não há nenhuma. Estou a ver. Claro, há a ligação da Empower, somos todos afiliados da Empower Network. Mas em termos da conexão que nós temos, em termos de sistemas de trabalho e tudo, não há nada. O que há é uma vontade forte de nós nos juntarmos e de aprendermos uns com os outros e de sermos o nosso melhor. Mais nada. E aquilo que eu estou a dizer, as ideias que eu tenho a transmitir, são, na verdade, eu tenho consciência disso, um polo de união. Nunca se faz nada. Não exista uma quantidade de ideias por trás. Tem que haver uma filosofia. Filosofia. A filosofia de vida é o que determina tudo aquilo que a gente faz. Vem tudo daí. Ainda está a ter uma boa ideia para escrever um post. É como a maternidade, os miúdos não podem aprender a comer sozinhos se tivermos sempre a dar à boca e tudo for bom
e tudo for bom. Ah, e tudo passado, claro, já vais escrever um post sobre isso. É óbvio, a gente não pode treinar um atleta sem ele sofrer. Ele tem que sofrer, tem que crescer, tem que correr, tem que doer os músculos, né? A gente não pode dizer, ah, vais ser campeão do mundo de atletismo, mas não precisas correr. Não, não. Eu corro por ti. Ou tenho ali uma máquina, a máquina vai correndo por ti. Okay? Tu ficas quietinho para não te cansares. Não, meu, faz lá algum sentido. Né? Tu vais ser um grande empresário, vais ser um grande empreendedor, mas tens a papinha toda feita. Isto faz algum sentido? É para dizer que se tens uma escola que diz é uma escola de empreendedorismo e depois a seguir dão-te a papinha toda feita, o que está na prática estão a criar uma escola de técnicos. Vão aprender a fazer coisas. E os empreendedores. Quando a gente ensina pessoas a fazer coisas e se limita a ensinar pessoas a fazer coisas, estamos a treinar técnicos. É isso que ensinamos a pessoa a fazer as coisas. Próprias e obrigatórias no empreendedor. Estão a ver? Então, esta filosofia é uma coisa muito invulgar. Muito invulgar. Eu sou muito sincero. Eu não conheço ninguém que esteja ligado sequer remotamente com o marketing de rede que pense desta forma. Ah, não funciona. Quando depois as pessoas a pensar. Trouxe aqui onde eu estou agora, com os resultados que eu tenho, foram as asneiras que eu cometi. Desbloqueei. Oh, Rui, tá com os cortes agora. Eu percebi que estava com cortes. Então, eu estava a dizer que. Aí está com cortes outra vez. Porque o motivo é que eu hei de tentar evitar alguém de cometer erros ou de fazer asneiras. É, posso deixar as pessoas à sua vontade, aquilo é, só fazem mal, aquilo não funciona nada. Não é assim. A pessoa está no processo dela. E se tiver alguém para guiar, vai cometer erros, vai fazer asneiras, as coisas vão correr mal, e é assim que todos nós aprendemos. Não há um único líder que não tenha aprendido à sua custa, vivendo este processo. E do resultado, e tem a ilusão de que as pessoas que vêm atrás vão conseguir ter o resultado sem passar pelo processo. E é mentira. Então, apesar do líder poder estar muito bem intencionado, a querer poupar as agruras do caminho aos seus afiliados, está a cometer um péssimo serviço, está a cometer um erro e a prestar um péssimo serviço. O que nós precisamos de fazer, o que nós fazemos, é criar as condições para que cada pessoa faça o seu caminho, passe pelas suas dificuldades e sinta que isso é bom e é normal. E sinta também que está no caminho e que está junto com o certo. Fácil, está. Eu acho que está a bloquear outra vez. Eu acho. Sim, Rui. Agora bloqueou um bocadinho, agora os últimos minutos. Está bloqueado, não é? Shit. É, tu falas um bocadinho e depois tem um bocadinho de cortes e depois volta outra vez. Não é sempre corte, mas de vez em quando tem um corte. Já vi que está assim. Okay. Mas eu espero que a mensagem esteja a passar. Sim, no geral está a passar, mas esta é uma mensagem tão importante, pá, tens que voltar outra vez, porque Não, isso não mais vale com cortes do que não ouvir. É preferível ouvir com cortes. Passa na mesma. mas o essencial está a passar. Sim.
Ok, pessoal. Então, isto é tão importante e eu quis transmitir esta mensagem hoje porque temos muito. Também é normal, porque é uma coisa tão diferente. Mas não faz mal nenhum, não faz mal. Nós vamos mudando e vamos nos desenvolvendo. Como eu estava a dizer, é quando dói. Se não for difícil, não serve. Tem que ter um certo nível de dificuldade. No outro dia eu perguntei, no nível 1 ou no nível 2, já não me lembro, é pá, se o checklist for muito fácil, vocês fizerem isso com a perna nas costas, não serve. Tem desafio. É como um atleta, né? Se não doer os músculos, não está a produzir trabalho. O Muhammad Ali contava os abdominais, né?